É exatamente o que eu tinha imaginado. Essa é a fase das plataformas que uma cai e a outra não cai. Essa fase é de boa. Já vi coisa muito pior depois.
Não tô zoando, vai vir coisa muito pior depois. Eu sabia que ia tomar dano. Nossa, perdi mais da metade da vida. Da energia. Eu vou repetir o que eu falei. Essa fase não é difícil. Se eu morrer vai ser por besteira. Crap. Sabia que ia morrer. Por que que eu quis tentar? É porque eu queria recuperar munição, mas fui inventar a moda, deu no que deu. Podia ter tentado abobinar o Rush e ajudar mais. Bom, pelo menos eu não morri numa parte complicada, né? Acredito, poderia ser muito pior. Sempre tô andando com essa coisa. Vamos, Mega Man, mata essa coisa. Ok, eu vou matar o inimigo. Eu tô preocupado, que não sei se a bobina rush é boa o bastante pra. É, eu vou ter que fazer isso. Não queria gastar, mas fui forçado. Eu tava com muita vida, agora não tô mais tentando quanto antes. Eu vou dar um spoiler. Spoiler leve, mas não mais. Esse livro vai aparecer nas fases do Wily. Como muitos aqui. Desde que nesse novo ele tá bom tamanho. Arriscar porque tem umas coisas que me interessam ainda.
travo, não travo jogo. Bom, se vocês viram a cutscene do jogo inicial atualmente já mostrou, já dá pra entender por que tá aqui, tá o Dr. Eggy. Mas quem quiser não aguentar esperar de curiosidade, simplesmente é Dr. Light. Se vocês viram o vídeo anterior, sabe que o Dr. Light foi preso. E os robôs desse jogo são criações do Dr. Light. Ele não é o bandido, obviamente. Você sabe, já sabe quem está envolvido nessa. Os robôs têm perdido o controle. Bom, hora do chefe. Morri uma vez de maneira ridícula, mas foi de boa fase. Nossa, já comecei mal. Esse cara é igual o Guts mesmo. Em certos aspectos. Muito fácil, muito fácil. Eu fui pego de surpresa com aquele ataque transformado em gesso, mas o resto foi de boa. Gesso não, concreto. Essa arma é muito útil para futuras fases e provavelmente contra um certo chefe. Bem, estou de volta da... Eu tive que começar o jogo todo de novo, porque o vídeo que eu tinha salvo ficou muito grande e muito devagar e quase não pôde caber aqui nesse notebook. Então eu vou fazer o que eu já tinha feito antes. Jogar a fase do próximo chefe, que é o Galaxy Man. Enquanto eu jogava as três primeiras fases, eu consegui uma conquista por completar uma das fases sem tomar dano, exceto pro chefe, que foi a fase do Concrete Man. Não acho que eu vou repetir a mesma coisa nessa fase. Eu acho que você tem que fazer uma vez só, já tá garantido se você quiser ter feito pelo menos uma vez. Eu adoro, eu gosto muito da fase do Galaxy Man. Ah, a propósito, também essa fase, a música dessa fase também toca no jogo, no fangame, no Kingdom Fusion. Se eu não me engano, o nome da fase se chama Temple of Rainers. É um mashup dessa fase.
com uma da fase de jogos de Mega Man pra Game Boy. Eu ainda não joguei os jogos de Mega Man pra Game Boy, de repente um dia eu posso fazer isso. Se eu não tivesse pego a conquista de terminar tudo sem tomar dano, eu falharia aqui. Até parece que eu vou cair naquele espinho pra pegar aquilo. Eu não gastei nenhum poder agora. Só pra garantir não fazer um pulo errado e morrer, eu vou fazer o que eu sempre faço. Nossa, calculei mal. E aí tem tipo um dos chefes, eu acho que é um chefe de Mega Man pra Game Boy, eu não conheço, acho que o nome dele deve ser algo como Berserker Man. Lembra muito o Symphony Man, só que ele não tem quatro patas. Nossa, eu fui pego surpresa. Eu não costumo ser pego surpresa desse jeito. Se fosse um pouco mais pra frente, eu ia cair no espinho e morrer. Quando eu joguei essa fase pela primeira vez, eu usava a bobina Rush pra passar esses espinhos, mas eu descobri depois que, nossa, quase que eu caí na armadilha. E tipo, nossa, quase de novo. Eu tô muito desatento, mas enfim, eu não sou obrigado a matar esses inimigos. Então vamos seguir em frente. Aquele Mewtwo só vai agir se eu chegar muito próximo. E é tipo outro chefe, não sei se o nome é Berserker Man, mas eu acho que é do Game Boy. Ou talvez seja de Mega Man Base, mas eu não tenho 100% de certeza. É um dos caminhos sem enfrentar esse chefe. O outro chefe é justamente o Galaxy Man. E a música que toca na batalha contra a Galaxy Man não é desse jogo. Não tô de brincadeira. Eles escolheram uma outra música pra colocar. Eu não creio que tenha a música desse jogo, de chefe nesse jogo, no Mushroom Kingdom Fusion. Eu lembro que tem algumas músicas, mas não todas. Aquela não é a parte mais difícil da fase. Vai vir coisas mais doidas ainda. É, acho que não sou obrigado a matar todos. Tomei dano bem no início da fase e recuperei.
E desde então eu não tenho perdido dano pra ninguém, comer dano pra ninguém. Sabe o que eu acho que eu vou fazer? Isso. O outro inimigo desapareceu da tela. Eu não quero tomar dano, então vou usar isso. Fazer uma coisa que eu não costumo fazer, mas vamos ver se dá. Tá. Eu podia ter atirado nesses dois, mas eu não vou fazer isso. Aliás, eu não tenho como atirar se eu usar a bobina longe. Tchauzinho, área. Quando eu joguei isso pela última vez, eu achei que não tinha como escapar desse inimigo escudo. Porque ele vai de um lado pro outro e eu tive que tomar dano quando tava bem no canto. Mas hoje eu sei que há uma solução possível pra ele tomar dano. Nossa, eu esqueço que esse inimigo existe, cara. Nossa, cara, quase que eu fui surpreendido. Quase que eu fui surpreendido.
Bem eficiente. Eu lembro que eu vou repetir o que eu falei no vídeo que eu já que eu não tenho mais salvo. Nessa parte final que eu acabei de passar, eu lembro que na primeira vez eu não tava preparado que ia aparecer. Aí eu encostei nos inimigos, não atingi eles a tempo, eles me atingiram, caí no abismo e morri, tive que voltar no checkpoint até bem atrás. Infelizmente não foi o que aconteceu aqui, porque eu já sabia o que ia acontecer. Então vamos pra batalha de chefe. Galaxinha. Talvez que eu ganhei, eu consegui vencer com um pouco de poder sobrando. Vamos ver agora. Nossa! Para de fazer isso! Essa velocidade é muito fácil de ser pego de surpresa. Peguei algo, acho que é o Jato Rush. Ou talvez seja algo da história. Na próxima vez eu vou saber. Sete vidas, quase um total quantidade máxima de vida.